Mesa, quem fala é o Yuji. E no vídeo de hoje, galera, vocês lembram no vídeo passado que nós gravou aquele treino chavoso que eu testei o freio finalmente? E galera, hoje nós tá do outro lado. Nós treinamos aquele dia, foi lá, ó. Nós treinamos lá, bem aqui, ó. Sim, hoje nós tá do outro lado e nós vai treinar de novo. Vou tentar colocar a mão no chão. Vocês me deram uma dica no vídeo anterior, nos comentários, que era pra mim colocar o pé debaixo do pedal, galera. Então hoje eu vou tentar junto com vocês. Então, bora lá. Você acha difícil colocar o pé debaixo do pedal aí? Ah, eu acho difícil, mas na verdade eu tinha aprendido um pouquinho. Só que depois, na hora que eu aprendi, nós trocamos a bike e eu vim pra cinza. É, aí então parou de fazer, mas você treinava, sim, um pouco na verde, né? Sim, treinava um pouco na verde. Aí sim, então. Mas é, vamos tentar de novo, né? Sim, vamos percorrer essa parte aqui, é a parte ainda que faz parte da marina, a parte de embarque e desembarque, sim, de materiais de construção, ponte, essas coisas aí, daí tudo, né? Tem bastante coisa aqui, ó, bastante ferro velho aí. Eu não sei qual que é realmente o lugar, mas do que é realmente o lugar, mas aí eu sei que é de embarque e desembarque, né? Sim. Aí a gente vai correr beirando aqui essa lateral inteira aqui, ó. Vamos correr pra lá e vamos ver o que, que a gente acha por aí, né? De legal, e vamos dando um grauzinho mostrando pra vocês. Sim. Bora lá? Bora. Tem dois pescadores ali tentando pegar uns peixes ali, da hora. Mas bora lá. Mas bora lá. Um pouquinho na verdinha, mas não sei se... Oi? Não sei se eu tô lembrada como que faz. É, mas treinar, né? É. Se treinar, aí desenrola. E o vento hoje não tá tão chato que naquele dia. É. Mas tá meio chatinho, mas... Vento tá sempre tão... tem, porque a beira-mar não tem jeito, não tem como correr, né? Mas tá bem menos do que tava semana passada, né? Sim, bem menos. Semana passada quase não deu nem pra fazer vídeo. Tá meio sujinho também, mas dá pra desenrolar. Aí o local que a gente tá aqui, mostrar pra vocês. Cuidado aí, velho. Você vai bem beirando aí, é perigoso. É, eu venho aqui, mano. A gente não combateu contra o vento. É. Aí não era que vai ser outro. Né, não? E galera, olha a bike que eu tô hoje. A bike da Aika não deu pra trazer não, aquela bike é muito ruim. Além de que, riscou a bike do Yud quando a gente trouxe ela aquele dia, né, Yud? Sim. Deu uma riscada aqui, a gente quase chorou onde o Yud tá com a mão ali, ó. Deu uma riscada, ficou batendo aquela gaiolinha, né? Sim. Aquela cestinha. Deu uma dó, velho. Aí a gente resolveu arrumar essa azulzinha que tava parada, né, com as marchas. Toda tava zoada. Tudo zoada, aí eu arrumei e a gente trouxe ela hoje. Sim. E olha o espação que tá aqui, lindão. Nossa, né? Limpão. Limpão, limpão, limpão. A gente parou o carro lá na frente, ó, e tem um espaço gigantesco aqui. Da hora. Cadê a mãozinha e o tentar colocar o pé? Vamos tentar aqui nesse espaço, aproveitar que aqui é o lugar perfeito, porque não tem... Na hora que você coloca, você dá meio que uma ramelada. Então, é isso, é, a posição do pé é essa mesmo. Só que aí você tem que tirar a mão e tentar dar uma olhadinha pra trás, né? É, mas vamos andando, que é você ficar parado fazendo a mesma coisa, às vezes o corpo tem que dar uma estressada, é bom tentar fazer em movimento. Eu particularmente não gosto de ficar empinando no mesmo lugar, indo e voltando no mesmo lugar. Eu gosto de sair para lugar diferente e ir fazendo, né, o grau. Cada um faz de um jeito, eu já prefiro já passear, né, não gosto de ficar tipo... Que nem hamster na gaiolinha ali, rodando, rodando, volta, rodando, rodando, volta. Eu não gosto. Eu gosto mais de explorar o lugar e dando grau explorando. Aí quando você pegar a velocidade, que a galera também comentou, pegou velocidade. Você não pode fazer o negócio tipo na moralzinha, a bike parando, né?
Isso. Vai tirando o rosto de lado, meio na moralzinha. Sem tipo assim. Tanta pressa, mas. Sem tanta pressa, mas fazendo, entendeu? Tirando o rosto. Isso. Isso. Hã? Hoje que não tem vento nenhum, você tá mais. Tá mais murchão. Tipo, o rosto você tira meio de ladinho. Isso! Olha lá, mas dá um medão de escapar, né? Mas agora você fez certo. Hein? Agora você deu uma escorregadinha, mas agora você fez o que é pra fazer. Tipo, meio com o pé debaixo do pedal, olhando pra trás e tirando a mão. Eu sei que é difícil. Eu não tô falando, não tô forçando você pra fazer. Eu sei que é difícil e a galera que treina também sabe. Porém, agora você fez certo. Mas, tipo, dá um medinho, não dá? É que eu nunca tentei também. É, então, é. Novidade. Mas é que, lembra quando você não conseguia nem subir a bicicleta? É. Tipo, não tem tudo um período? É treinamento, calma, paciência e fazendo. Pra, senão, não é, tipo, nada facinho, é, né? É, nada fácil, né? Sim. Mas foi bacana, foi bacana. Já gostei de ver, já. Asfaltado, hein? Asfaltado assim, né? Concretado. Quer ver? Essa falta não dá em nada. Nossa, que da hora! Aí, ó, por isso que é bom vir assim, ó. Às vezes descobre uns lugares, né, velho? Nossa, galera, imagina esse aqui, ó. Olha que da hora! Nossa, essa escada aqui é impossível descer de bike. É, escada é impossível. É muito íngreme. Mas olha que da hora aqui, galera, ó. Tipo, acho que é uma estação de tratamento de água. É. Né? Aí aqui, ó, limpinho, mano, pra dar o grau aqui, ó, nessa rua. Aqui dá pra descer a rampa. Essa rampa aqui desce. Mas a escada não. A escada não, olha, galera. Aqui agora a rampa desce, é bem de pezona, assim, é bem de pé, mas dá pra descer de boa. Galera, mas não, eu acho que no vídeo aí vocês não vão ter noção, mas é muito íngreme a escada. É muito impossível. Não, a escada não dá. A escada é impossível mesmo. Meu pai não tava dando nada pra esse lugarzinho. É. Eu falei, ah, vou fazer o que lá, velho? E aqui não pode ser um vento por causa das árvores do. Isso. A árvore protege o nosso grauzinho. Aí é bom, galera. Essa placa pedestre. Galera, a gente tava passando aqui enquanto o Yuji tava lá na frente. Aí eu olhei na lateral dos matos aqui e eu vi uma bike. Aí, ó, eu fui olhar ali, tipo, parece que tinha alguém que, não sei se morava, mas tem bastante roupa aqui, ó, jogada. E tem muito lixo, lata de cerveja por aqui, ó, bastante lixo mesmo. E a bike tá ali, ó, é uma bike rosa. Vou tentar mostrar pra vocês direito, porque daqui acho que não tá dando pra ver. Não dá pra ver, cara. Eu achei que. Eu falei, nossa, tem uma bike ali jogada. Ah, acho que daqui dá pra ver. Mostrei pra galera. Aí tem um monte de lixo aqui. Mas a bike tá ali, galera. Ó, a bike rosa de cestinha. E não sei se alguém abandonou ela, largou aí. Mas tem bastante lixo aqui, ó. Tipo lata de cerveja, um monte de coisas ali. Falei, caraca. Tem uma entrada por ali, só que eu não sei por onde. É, não, mas de boa, né? A gente nem vai mexer, mas eu achei curioso pra mostrar pra galera aqui. Eu tomei um susto que eu vi a bike encostada. Eu falei, nossa, uma bike ali, velho, do nada, né? Aí eu falei, bom, vamos dar uma olhada melhor, né? Aí encostei a bikinha, mas vamos continuar nossa jornada aí. Bora aqui, ó, tem muita gente. Não é não?
Nossa, velho. Caraca, mano. Que é isso, velho? Uma moto? Uma moto. Nossa. Pô, mas o escapamento tá novinho, velho. Parece estralador do Brasil, cara. Parece que deve ter passado um tsunami em cima da moto. Nossa, olha que engraçado, galera. O escapamento preservado. Mas a moto caiu dentro do mar. Caraca, é, velho. Olha só, mano. Tava cheio de... ostra, não sei o que. Aí era 400 cilindrada, pelo jeito, hein. Não dá pra saber se é Yamaha. Yamaha. Aqui no... na tampa da embreagem tá escrito Yamaha. Ah, é. Se eu fazer assim, a moto... hã? Se eu fazer assim, a moto monta. Caraca. Meu, e eu tô de cara com o escapamento, mano. Como o escapamento de inox tá preservado, ó. Tá muito preservado. Só entrou coisa dentro. Sim. E é uma bike que tinha o quadro alongado, ó. O quadro elástico dela era alongado. Aquele gigantão, ó. Ficou muitos anos no mar. Deixa eu dar uma olhada aqui. E ela deve ter ficado uns 3, 2 anos. Nossa, 2, eu queria saber quantos quilômetros tinha, quantos já tava rodado. Mas esse tá bem condenado. Ali é um ponta-giro e amarra. Mas tudo indica que era 400 cilindradas. Sim. Agora, como os caras achou e como os caras tirou? Eu queria saber a história dessa moto. Ah, também. Caraca, que da hora, velho. E o dono, será? Hã? E o dono? Ah. Deve ter caído dentro do mar. É. Ele se salvou. Não dá pra fazer. A moto. Não dá pra fazer a mínima ideia do que tem acontecido com ela. Ó, aqui galera, dá até pra ter uma noção, ó. Ela ficou muito tempo, por causa que tá até comida, ó. É. Os mariscos, né? Começar a penetrar. É, ó. Que dó, né, velho? Mas vamos lá. É, bora lá. Vamos seguir o caminho aqui, pra, de repente a gente acha mais algumas coisas aí. De repente nós achamos mais uma moto. Não é, não? Mas vamos continuar aí nossa jornada aqui. De repente aparece um Fusca aí, naufragado. Já pensou? Resgatado das profundezas. Aí ia ser chave, porque aqui tem bastante água, né? O pessoal deve pescar e puxar uma Fusca, já pensou? Eu já ouvi uma história de que os caras acharam uma moto japonesa lá nos Estados Unidos, cara. Que tipo o tsunami quando deu. Ah. Uma moto com placa japonesa lá nos Estados Unidos, os caras acharam. Caraca! Mó louco, né? Ah, não sei até onde é verdade, mas eu vi isso daí já no documentário. Galera, comente aí embaixo aí o que, que vocês acharam dessa moto, o que vocês acham que é a história dessa moto, tipo, sei lá, se a moto foi roubada e o cara jogou dentro da água. Se vocês já viram uma situação parecida dessa, que, sei lá, uma moto assim, submersa. Comentem aí que vocês, um relato de vocês aí no comentário, deixa pra gente dar uma olhada. Galera, esses carros aqui que estão parados, que o pessoal tá tirando foto, são muito bonitos. São equipados eles. Os bancos são modificados, as rodas. E espero que vocês gostaram desse vídeo hoje, galera. Vocês viram aquela passagem secreta que nós entrou lá e tinha um caminho muito chato, que parecia uma ciclovia. E depois nos contou aquela bike. Galera, qual será o mistério daquela bike? Ela parecia tão nova ainda. E aquela moto que foi jogada no mar, galera? O que vocês acham que pode ter acontecido? Deixei a sua teoria aí nos comentários. De boa, que eu vou estar dando aquela lida chavosa, dando aqueles corações nos seus comentários. De boa? E, galera, o link na descrição, meu Instagram e do meu pai sempre na descrição. Passa lá. De boa? E fiquem com Deus. Até os próximos graus e fui! Tum, tum, tum. Mó vento, cara, bateu agora aqui. Galera, olha isso. Minha calça. Nossa. Lotada. A minha também tá, velho. Era aquela hora que a gente foi no mato lá, ó. Eu vou aqui. Tirar um pouco da calça. Se não colocar pra lavar assim, vai dar problema. Mas é isso aí. Mano, eu tô impressionado com a moto.
com a bike eu até achei da hora a bike lá, meio esquisito, né? A bike nova. A história, né? É. Mas... ou pode ser... pode... ah, tem várias teorias, né? É, tem várias. Mas na moto eu queria saber a história. É. Vamos esperar a galera comentar sobre alguma história que aconteceu com eles lá. Sim, deixa nos comentários. Não é não? Vamos lá pegar a minha bike aqui e vamos embora. Vamos lá pro carro.